você, gente? É claro. Bom, galera, e hoje aqui a gente tá aqui. Olha, tamo com esse cara aqui, quem é? Joel! Olha, gente, ele veio. Eu nem contei pra ele, que eu nem contei pra ele que agora eu ia gravar, não, né? E opa! Já queima aqui, olá, soldado Finge! Tudo bem? Ué? Que isso? É jeito de cumprimentar assim, é? É novo jeito de cumprimentar. Meu Deus! Mas meu Deus mesmo, eu não sabia desse jeito. Deixa eu só tirar aqui as balas, né? Eu não sabia que era assim que você cumprimentava os amigos, eu não sabia, não. Tá bom, né? Um jeito novo. É, meu Deus mesmo. Tô te falando, rapaz. É, mas tá bom. Né? Eu gostei dessa cumprimentalândia aí. Gostei, tá bom, né? Era sonho de ver. Pô, poxa, não acredito, soldado. Um beijão pra você, viu? É, eu que lhe agradeço aí. Era meu sonho te ver, viu? Era meu sonho te ver. Vou aqui falar pra ele. Quem que é esse aqui que falou que... Olha, o Rip Kawan falou que é tremendo. Não. Eu que estou tremendo. Meu Deus do céu, gente. Que isso? Que isso, gente? Vocês estão tremendo? Gente, que isso, gente? Que isso? Eu não tô acreditando. Olha, eu não quero ser responsável por causar desmaio de ninguém, não. Tá? Eu já volto. Eu não quero ser responsável por causar desmaio de ninguém, tá? Eu não quero falar, olha, chegar na notícia e falar, e o Cuba no Caspanda causa nos jogadores! Problemas de coração. Eu não quero isso, não. Bom, tá tendo um alistamento ali. Olha, ele tá me seguindo, ó. Ele tá me seguindo. Vamos ver aqui esse alistamento, ó. Olá, subtenente Daniel. Espera, tô esperando aqui no alistamento dele. Pode me mandar 10k. General, pode falar. Você me ouve, Daniel? Acho que você não me ouve, não, né? Tá bom. Esse é um sim? Tá bom, pode continuar o alistamento. Eu agradeço. E eu acho que você não tá me ouvindo, tá? Mas tá bom. Tira print comigo, claro. Vamos tirar print. Ó, Daniel, estou sim. Ah, tá bom, Daniel, tá bom. Sonho realizado. Poxa, o meu sonho que está realizado, viu? Eu que lhe agradeço aí. Sem gírias. O Joel é esperto, né? Joel aí que virou novo aspirante do exército. Falar em novo. É, a gente tá com 3 novos aspirantes. Infelizmente, tivemos 3 quedas aí. Quedas absurdas. Esses caras que eu dei tanto amor e carinho aí. Infelizmente, olha aqui agora, tá em segredo de justiça e tá aí na justiça. Bom, eles querem tirar foto comigo, eu vou embora, pelo amor de Deus. Eu fico aqui apanhando o cara ali, É, ah, é, a print, pode tirar um print? Pode, meu filho, aproveita. Soldado Fuji, bora, meu filho, quem tem dinheiro? Ó, o Joel tá só olhando de canto ali, o Joel, quem pra mim, que Joel, muito obrigado. Só vou falar aqui pra ele, soldado Fuji. De nada, amigo e soldado Fiju. Não pode usar carinhas. Não esqueça disso, hein? Sem emojis. É, tá vendo aí? Joel. Perdão, muito importante. Dissos não, dissos. É, vai que alguém depois fala, ai, general, não tem gramática. Ai. Opa! E cada hater aí que a gente... É, o hater lavar a louça ele não quer, mas ficar criticando os outros ele quer, né? General de Exército! Olá, amigos! Ué? Oh, caramba, hein? O senhor era tão novo. Mano, sou teu fã. Não. Eu que sou teu fã. Arthur, sou eu! Vamos tirar a frente, sim. Você, inclusive, você é o Batman, né? Vem cá. Mano, tá tendo tiroteio! Ele vai atirar em mim pelas costas? Isso é trairagem, me segue. O senhor vai levar eu pra onde? Pra Batcaverna, meu filho? Eu não quero pra Batcaverna, não. Eu fico feliz aonde eu tô. O Ak. Quer PVP. Com o senhor. Não, comigo não. Com o senhor, ele quer com o senhor. Comigo não. Senhor, pode tirar uma print com você mesmo? Você é claro, Nina. Vamos lá, ó. Tem muita gente, mas vamos lá. Ele é o Justin Bieber do Brasil? Não, quem dera, não sou. Inclusive, o Justin Bieber deu uma parada aí, né? Amassar ele! Eu não, rapaz, que negócio de amassar?
Não, amassar, eu vou deixar você amassar ele. Inclusive, você tem aí uma roupa muito que está amassando os brasileiros. Porque essa roupa tá no drip, tá? Sua roupa tá muito legal, tá bem bacana, tá chique. Eu não tenho uma roupa chique assim. Ele é mó mal educado, nem fala, caraca. Tá vendo a falta do áudio? Tá vendo, gente, a falta do áudio? É isso, Brasil, ó. É assim que ele quer com os fãs. Deve estar gravando. Pode tirar uma print, eu já vou, Nina. Pode sim, pode, minha amiguinha, pode. Bora, Nina. Ô, futebol, por favor, você mandou aí amizade pra eu. Eu sei que você estava atirando em todo mundo. Quer ver que era você? Vai estar um silêncio agora, quer ver? Tá um silêncio aí, futebol. Eu achei que você... Mano, olha o que o cara tá fazendo. Estão te assistindo. Ô, não acredito. Vamos falar aqui pra ele. Poxa, amigo, esse viu, Arthur. Me agradeço demais, amigo. De volume baixo aqui, porque você fica ouvindo um tiro. Poxa, o Arthur tá me assistindo aí. Cara! Ele falou o seguinte. Cara! O que será que ele vai falar, Brasil? Você não tá ditando nada, é porque tá gravando. Ô, louco, olha ele. Ele sabe como é que funciona no Cassander, né? Ai, tem alguém que fala. Peraí, mas eu vou ligar. Pode falar, Rio, pode falar. Fala. Ô, Lucas. Oi, como é que você sabe que meu nome é Lucas? Ah, tá bom, faz sentido. Pô, comecei a acompanhar teu canal agora. Eu não acredito. Sério? Tu tá aparecendo num vídeo? Tá aparecendo. Você pode mandar um salve pra minha namorada? Claro, pô. Caramba, qual que é o nome dela? Kemily. Olha, eu quero mandar um salve aí pra você, Kemily, que está vindo, inclusive, do Rio, tá? Mandar um salve aí, um abraço pro casal. Parabéns aí, Kemily e Rian, muitos anos de vida, tá? E sucesso pra vocês. Poxa, eu não acredito. Ele tá me assistindo, cara. Falou que começou a me assistir hoje. Hoje. Agora, ó. Que hora que é agora? Não sei. Ó, vamos, ó. 10h13. Começou a me assistir agora, 10h13. Tá bom. Ele não falou se ele tá buscando ou não, né? Ele não falou, né? Tá bom. Bom, o que importa é que ele tá assistindo, né? Tá bom, é o que importa. Sim. Mandei um salve, cara, muito bom. Vem cá. Para de atirar aí. Para de atirar. Peraí, que eu tô com uma barulheira. Peraí. Ô, cidadão, vamos falar aqui educadamente para o cidadão. São muitos anos de curso. Ô, cidadão, por favor, cidadão. Parar de atirar. Opa. Senhor Lucas. Pode falar, Rio. O que que o senhor acha da minha skin? Cara, eu achei muito chique, cara, muito chique, meu, olha. O senhor permite que eu use essa skin no jogo oficial? Ué, mas aqui não é um jogo oficial? Então, o senhor permite que eu use essa skin como militar? Mas essa... Tirar o rádio aqui, peraí. Mas essa skin é o quê? Ela é da Marinha? Ela é da onde? Força Aérea. Ah, legal, pode sim. Ela não tem nada ligada a assuntos pesados, não, né? Não. Ah, tá. Porque tem uma roupa parecida com essa, mas não é essa. É aquela vermelha. Lembra da... Acho que eu sei do que você tá falando. Do negócio lá da... Do país que parece com a Bélgica, mas não é a Bélgica. É, você mandou salve pra minha namorada, Kemily? Mandei. Eu nem escutei. É porque eu moquei. Valeu aí, mano. Eu te agradeço. Ah, e fala nisso, que vai se alistar? Na verdade, do grupo, você poderia me ajudar? Senhor Lucas? Poxa, Arthur, eu que sou muito seu fã. O senhor está mutado. E aí, eu que vou ser muito seu melhor amigo, tá? Vai deixar esse vídeo assim, general, que isso, hein? Deixa o general em paz, cara, tá fazendo nada.
Fez nada de mal pra você, deixa o cara em paz. Ô, louco, o Rian. Rian muda vidas, hein? O Rian. O Rian é. Hein, senhor Lucas, senhor. Oi, pode falar, Rian, desculpa. Eu fiz essa skin aqui baseada na minha namorada, mano. O que que você acha? Você achou bonito? Caraca, que da hora. Ficou muito legal. Me lembrou One Piece, cara. One Piece? É. Tá bom. Tá bom. Eu poderia adicionar. Adicionar como? Eu poderia. Não, adicionar no Roblox mesmo, pra gente ser colega. Eu jogo de vez em quando, mas. É que eu não tenho muito tempo pra jogar, que eu estudo pra caramba. Ah, bom, estudar é bom, cara. Estudar e é, não pode falar palavrão no vídeo, desculpa, desculpa. É, tu falou palavrão? Eu nem vi. Não, foi baixinho. Não foi nada de extraordinário. Não, mas não tem problema, não. Posso te mandar pedido? Pode. Agora, que isso, minha voz é um grow up aí. Agora é o seguinte, né, alguém com o capurrião, é o seguinte. Ele falou que vai mandar pedido, mas eu não falei pra ele que eu vou aceitar, viu? Eu não falei. Inclusive, eu nem posso aceitar porque o exército brasileiro não deixa, tá? Então, você vai perceber que eu não aceitei o pedido, mas é porque o exército não deixa. Porque vai que um dia você vire militar, Rian, e depois você entre nos treinos por conta da minha amizade, né? Tem gente que faz isso. Agora, nunca falando que é o seu caso, tá? Mas aí, por garantia de lei, se tornou uma lei, entendeu? É por isso que eu não aceito ninguém. O máximo que eu aceito ali é um subtenente. Ou quando a pessoa vira oficial, né? Que aí ela tem mais contato comigo, porque ela vira uma pessoa. Ia ser muito legal se no vídeo do senhor reserva seu recrutamento, porque eu estou aqui há uma hora e não tem ninguém recrutando. Ô Arthur, que isso, Arthur? Você tá uma hora aqui, gente. Alguém ajuda o menino aqui. Ô Arthur, vai pra outro servidor, amigo. Tem 3 cabos, um tá aliscando. E a gente viu lá que não tava nem perto de terminar. Comandante, quando? Ô HF, você acabou de falar pra mim. Você sabe que eu tenho memória boa. Falar pra mim. Bom, gente, eu quero agradecer. Né? Eu quero agradecer aqui a Adriana e o Superchat. Na verdade, não agradecer, mas agradecer logo, né? Já de cara. Mas não é nesse vídeo que eu vou agradecer. É só falar o nome deles, né? Mas no próximo vídeo, Adriana e Superchat, que no caso é o Lucas, né? No próximo vídeo, sem falta, eu agradeço vocês aí, tá? Pela doação. Mas desde já, muito obrigado. Bom, um beijo pra vocês. Próximo vídeo, hein? E, bom, a gente vai terminar esse vídeo por aqui. Oh. Não, mas eu fico aqui triste, não. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, compartilha, se inscreve. Muito obrigado pro seu carinho. Até a próxima. Maratona no canal, hype o vídeo se quiser e se puder. E muito obrigado mesmo. Carrinha, adorei te conhecer. Um abraço aí para o casal, acho que é a Kimberly, né? E muito obrigado aí ao Arthur, ao agente, ao HEV, o Davi. Muito obrigado a cada um que falou que é meu fã, eu que sou muito fã de vocês. Um beijão no coração de cada um e muito obrigado pelo seu carinho. A gente se vê em breve. Fui!